Olá pessoal, eu sou o Caio Sena, professor de Contraponto e Fuga no Instituto Vila Lobos da Unirio, e eu estou aqui para mostrar para vocês o resultado do trabalho desse semestre nas disciplinas de Contraponto 3 e 4, com 8 alunos lá dos mais variados cursos, né? Então tem alunos da composição, efetivamente. Alunos do bacharelado em regência, do bacharelado em instrumento e da licenciatura em música. Ah, e não esquecendo, do bacharelado em MPB arranjo também. Então, esse pessoal todo, cada um perseguiu o seu caminho durante todo o curso de contraponto, e o curso de contraponto é dentro dessa linha, né, que vem da música europeia lá de trás. Mas continua viva entre nós, graças ao trabalho de vários compositores. Vou citar alguns aqui, mas são infinitos que usaram a fuga nas suas composições. Então, eu vou falar de Villa-Lobos, eu vou falar de Astor Piazzolla, eu vou falar de Bill Evans, enfim, tantos compositores do jazz, da música popular. Da música de concerto moderna que utilizaram a fuga no seu trabalho. E a fuga vem lá de trás. O nosso grande modelo é o compositor Johann Sebastian Bach, porém ela é um caminho muito amplo, não tem uma única solução. A fuga não tem uma forma definida, ela tem uma expectativa. O que é? É uma música polifônica, ou seja, com várias melodias que se entrelaçam, que conversam, disputam espaço numa boa, regradas em geral por uma concepção harmônica qualquer, que no caso aqui do grupo, cada um seguiu a sua sensibilidade, e vocês vão ver soluções muito diversas, desde fugas. Tonais no sentido de Johann Sebastian Bach, algumas querendo ir para um certo modalismo, fuga serialismo atonal, uma fuga harmonicamente muito muito livre, enfim, vai ter um infinito de coisas assim. E eu vou terminar com uma fuga 9 de Astor Piazzolla, que é por isso que esse vídeo se chama Fugas 9, porque são 8 compositores, mais o Astor Piazzolla, 9 fugas. Nossa, que piada inteligente, não é não? E é isso, gente. Não vou falar mais aqui, vocês vão ver esse trabalho. Tá muito legal o trabalho, muito bonito, muito rico, muito variado. E mais um exemplo um pouco para vocês do que a gente faz e do que é uma fuga. Na verdade, a gente está sempre descobrindo, eu pelo menos estou sempre descobrindo todo ano, o que pode ser feito com essa textura, esse tipo de arranjo maravilhoso que é a fuga. É isso aí, espero que curtam. Grande abraço a todos.